Vamos agora finalizar a parte de alimentação. Como é que a gente prepara a nossa coluna, insere o alimento do predial, define nosso hidrômetro. Tem muito conteúdo legal que eu quero te mostrar agora. Primeira coisa, o exercício que eu passei para vocês consistia em definir aqui a nossa coluna de alimentação. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o que você já sabe: menu hidráulica, tubo, troca para alimentação, dá um OK. Clica nele com a opção aqui ativada, tá? De paralelo, você já sabe disso. Qual é o ponto que ele está? 280. Clica de novo nele para confirmar o sentido, põe zero e ele já desce aqui para a gente, beleza? Por que zero? Porque ele vai subir, tá? Eu vou ter uma outra conexão, vou ter uma outra tubulação que vai vir, encaixar aqui e enfim, vai subir. E beleza, essa parte aqui da coluna a gente já matou. Vamos agora dar um ESC. E vamos trocar aqui para projeto, vem em croquis, dá um duplo clique. Então aqui eu já sei onde vai estar o meu alimentador 1, né? Minha coluna de alimentação 1 que vai subir para a minha caixa d'água. E essa água vem de onde? Vem da rede concessionária. Eu posso trazer daqui de baixo, fica aí a seu critério. Vamos aqui comigo, ó, menu de hidráulica, tubo, alimentação, ok. Lembra de ativar o orto e vamos traçar aqui de onde ela está vindo, como é que ela está entrando na nossa edificação. Então, tracei aqui, passei, depois vou descer, tá? Então observa que ela tem que ficar alinhada aqui com o nosso elemento e o hidros ajuda muito porque ele tem esse crochê grandão, né? Então esse aqui é massa. E em seguida, para finalizar, eu vou dar um clique aqui nela. Pronto. Dou um clique no ESC e tá lá. Já fizemos a inserção. Ela tá vindo, ó. Aqui essa seta é o fluxo, ela mostra trazendo. E aí você faz, Diego, mas eu fiz o contrário, tá? Eu fiz passando daqui para cá. Eu queria trocar o fluxo. Tem como? Olha o pulo do gato. Clicou na sua linha, clicou na tubulação. Se você vir aqui, ó, inverter sentido, ela troca o fluxo, tá? Vamos lá para o segundo ponto. Observem aqui. Eu estou ligando diretamente da minha rede concessionária até a minha coluna de alimentação sem passar pelo reservatório inferior. Por quê? Porque aqui, primeiramente, é um projeto Minha Casa Minha Vida. Tem um reservatório logo no piso, no nível superior acima. Então, não vai ter problema para essa água conseguir subir. Óbvio que você tem que observar a região, mas normalmente não vai ter nenhum tipo de problema. Porém, observem que se a gente tivesse um reservatório inferior, essa água que vem da rua do alimentador predial precisaria ser armazenada lá e através de uma bomba do sistema de recalque, como a gente já viu, mandar para minha coluna de alimentação 1 e alimentar a nosso reservatório superior, beleza? Mais na frente a gente vai ter um módulo bônus com um projeto mais complexo que a gente vai falar sobre isso lá com o Rony. Então, beleza, coloquei aqui a tubulação, sendo que ainda não defini o que é alimentador predial, o que é hidrômetro e o hidros nos permite. Então, como é que a gente faz isso? Vamos aqui comigo, ó, menu hidráulico, depois alimentação predial e ver como é fácil. Basta eu dar um clique aqui, beleza? E ele já vai me dizer, ó, qual é o alimentador predial com tubo de polietileno ou tubo de PVC rígido. Vou deixar polietileno e vou dar um atribuir. Feito isso aqui, ele já colocou. Você pode dar um ESC aí, um botão direito do mouse para confirmar. O alimentador predial já foi inserido. Agora a gente precisa colocar o nosso cavalete, até porque nele a gente vai ter o hidrômetro, que é responsável, obviamente, pela leitura e, enfim, por quanto a gente vai gastar, né, de água aqui na nossa edificação. Então, como a gente não tem nenhum tipo de registro, nenhum tipo de conexão, na verdade, a gente vai precisar primeiro inserir uma conexão para em seguida colocar aqui o nosso hidrômetro. Pegou a visão? Simbora. Então, vem aqui em hidráulico. Vem hidráulico, depois conexão simples. Rede de alimentação, exatamente a rede que eu quero. Dou um OK. Eu vou clicar aqui, sendo que ele está pegando esse ponto. Então eu vou trocar aqui para ponto próximo para eu poder clicar no ponto que eu desejo. Tá? Então vou botar por aqui, por exemplo. Ele já colocou aqui para mim a minha conexão. E agora ficou fácil. Como é que a gente coloca o nosso hidrômetro? Eu vou vir aqui, ó, vou dar um ESC e eu vou precisar dos registros. Tá? Então clicou aqui em hidráulico, vem na opção de registro e clica nele. Tá? Agora a gente já pode voltar a ativar, por exemplo, a interseção. Pegou o ponto médio e observe que o menu define peças, o hidrômetro ele já aparece aqui para mim, tá? Então basta eu escolher aqui hidrômetro cavalete, vou pegar esse aqui da Tigre, mando atribuir, olha aí, ele já inseriu. E agora é só posicionar aqui como ele vai ficar. Observe que eu defini o sentido e agora com o meu mouse eu vou definir o que? Onde o texto vai ficar posicionado. Então eu vou colocar aqui em cima hidrômetro cavalete 3 quartos Tigre está aí. Tudo certinho, numa boa. Na nossa próxima aula, a gente vai definir as
peças. Observe que a gente já passou a tubulação, mas a gente não colocou o que é joelho, o que é T, onde é que vai ser ligado, realmente os pontos de consumo. A gente só passou a tubulação e saca só, vê o que eu quero mostrar para tu. Se você vier aqui na sua vista isométrica, por exemplo, tá? A primeira coisa, a nossa alimentação ela não está. Então o que é que a gente tem que fazer? A gente tem que refazer nossa vista isométrica. Deleta essa última. Lembra que aqui não é um software BIM, ele não sai atualizando. Então a gente tem que refazer, tá vendo? Para ele poder atualizar. E a gente se deparou com a situação horrível, velho. Nosso projeto tá voando. Como é que a gente corrige isso? Então, primeira coisa, vamos corrigir essa treta. Isso aqui não pode ficar assim. E é bom porque deu problema e a gente aprende também como resolver. E observem que aqui, ó, se eu der um duplo clique na minha conexão, então deixa eu pegar essa aqui, por exemplo, ó, esse joelho aqui, se eu der um duplo clique nele, ele não tem nenhuma peça associada, ele está indefinida. A gente precisa definir isso para listar nossos materiais, fazer nosso orçamento, enfim, preparar o nosso projeto completo. Então, vamos embora, até a próxima aula. Valeu!